Hafen simo apoio material konstrusan usi komunidade Korea Sul, Sekretaris Estado Proteção Civil oriente equipa apoio emergência atu tung direita, hodifoti dadus ba komunidade Siranebe atu hetan apoio recuperação, tambah tu agora sidau kia dadus lolos vítima inundação, nebe atu hetan material konstrusan. Ia apoio dane normalmente usi inundação ne, ia apoio ne, ia tipo rua, tipo emergência ou tipo recuperação. Como tipo emergência liutiona, então apoio ne bema ka hosi embaixada Coreia fone, ne apoio kona ba reconstrução, equipamento de reconstrução, hadie fali e tene povo sirne uma. E orçamento ne bema ba apoio de ne, ho montante 50.000, 50.000 ne bema sira fo, en material las fosa. E também nem a corre em ser for apoio e o lugar mais ser for apoio mais equipamentos balo equipamentos de apoio emergência nem ser forte ano há muito com o embaixador Lubukira Austrália Indonésia Japão ho ser se lutar nem bem a for apoio e mais eu ho embaixador Coreia do Sul apoio irá tan ho se UNFPA nem bem a for mais apoio balo com a ba sasansira nem bem a lasai han. Além de sasang material konstrusang, Sekretaris Estado Proteção Civil MOS, hetang apoio emergensia hanesan Tasu, Sanan, Bikan, husi United Nations Population Fund, UNFPA, nebe kategoria ba apoio emergensia no nesidade bajika inang isin ruanian, no MOS ba bebenian. Oras ne apoio hirakne seirai iha armazen beboradili, nune ba inghira desaster rumah kontese bele responde lalais. Sekretaris Estado Proteção Civil MOS konkluyona distribusang apoio emergensia ba vítima inundasang hamutuk riun hata atus nen walunras ngida no se iha atus ruar walunras nsia mak sedau ketan apoio emergensia tambah evakuatia ba munisipio. Almeida dos Santos, Ziandrade, GMN.